Boa tarde a todos. Vamos começar o Foresight Portugal 2030, o território entra e conta, com José Félix Ribeiro. Eu gostava de dar-vos as boas-vindas em nome do CETRAD, Centro de Estudos Transdisciplinares para o Desenvolvimento, que é responsável por este ciclo de conversas que vamos hoje iniciar, de conversas sobre o futuro dos territórios, uma ideia lançada pelo nosso investigador Luís Ramos. E este é um ciclo, o que nós pretendemos fazer é um ciclo mensal de conversas. Portanto, este ciclo irá prolongar-se até junho de 2023, onde teremos a oportunidade de conversar com várias personalidades da sociedade civil, académicos, jornalistas, especialistas, que de alguma forma têm vindo a estudar, a pensar o futuro dos territórios em Portugal, na Europa, no mundo, nas próximas décadas. Portanto, estaremos lá em antena uma vez por mês para medir o futuro. Portanto, ou seja, como diria o padre António Vieira, uma forma de avaliar a esperança no nosso futuro. Portanto, estas conversas vão oferecer-nos um pretexto para pensar e refletir o lugar que os territórios podem e devem ocupar nos futuros possíveis, também nos futuros que desejamos, porque os possíveis podem não ser os que desejamos. E não sendo os que desejamos, tentarmos aqui uma oportunidade também de moldar, ou pelo menos de alguma forma modificar ou alterar um pouco aquilo que será o futuro mais desejável dentro daquilo que é o futuro possível. Portanto, isto tem a ver com os futuros pensados mais para o caso português, mas obviamente no panorama global, à luz dos grandes desafios societais, ambientais e tecnológicos do século XXI. Muitos que já vêm, obviamente, do século XX, como a crise demográfica, a crise climática e a transição energética, a digitalização, as transformações geracionais, ao nível dos modelos de trabalho, do emprego, a necessidade de salvaguardar a biosfera, a natureza, a reconfiguração do próprio modelo de globalização e a reindustrialização, portanto, que são já desafios que se reconfiguraram na mudança de século e que, de facto, agora nos colocam uma série de grandes desafios e múltiplas questões de resposta difícil. E aquilo que vamos tentar aqui com a ajuda das personalidades convidadas, é tentar perceber, portanto, que questões são estas e que respostas poderemos equacionar para estas perguntas tão complexas, como qual é o impacto das alterações climáticas nas dinâmicas do uso do espaço, da paisagem, da agricultura, dos ecossistemas, nas unidades das diferentes regiões de Portugal, da Europa, eventualmente do mundo. Qual vai ser o impacto da crise demográfica que já estamos a viver, obviamente, o acentuado encolhimento da população e também o seu envelhecimento? Como é que vai evoluir, então, o modelo territorial e urbano nacional? Portanto, essa é uma questão que vem sendo discutida. Vamos prosseguir este caminho de cristalização do sistema urbano unipolar, macrocéfalo, centralizado? Ou conseguiremos, de facto, reequilibrar o território em torno de uma rede mais alargada de cidades médias ou de outro tipo de geografia mais descentralizada e com vitalidade? Eu daria agora, portanto, são várias perguntas, portanto, terá 12 sessões e, portanto, haverão outras questões que irão sendo colocadas ao longo de cada uma das sessões. E eu daria agora aqui a palavra ao meu colega Luís Ramos, que vai introduzir a sessão 2, conversa 2. Muito obrigado, olá a todas e a todos, sejam bem-vindos. Uma palavra muito especial ao professor José Félix Ribeiro, que vai ser é o nosso primeiro convidado e a quem agradeço a disponibilidade sempre para participar neste tipo de eventos e falar sobre Portugal, sobre o futuro, sobre a perspectiva. Enfim, julgo que a maioria entre vós conhece o currículo e o percurso do professor José Félix Ribeiro,
mas lembrando apenas que é economista, doutorado em Relações Internacionais, fez grande parte da sua carreira profissional na administração pública, onde se ocupou em vários departamentos das questões ligadas à perspectiva, ao planeamento, à estratégia. Tem vários artigos publicados, várias obras e muito recentemente coordenou na Gulbenkian, mais precisamente no Fórum do Futuro, um estudo, uma reflexão perspectiva sobre Portugal na próxima década, intitulado Foresight Portugal 2030. É uma reflexão, como dizia, que tem uma base muito sólida, com vários estudos temáticos, envolvendo vários académicos e outras personalidades, e que tem um objetivo essencial de, cruzando as questões económicas e financeiras com as questões demográficas, sociais, tecnológicas, ambientais, económicas e geopolíticas, desenvolver uma reflexão integrada que levou à construção de cenários, como ele diz, nos estudos exploratórios e estratégicos, e que permitem, sobretudo, apontar as várias possibilidades do posicionamento estratégico de Portugal no horizonte 2030. É um estudo que está disponível, melhor do que eu poderá dizer, no site da Gulbenkian, que vale a pena ler, sobre o qual vale a pena refletir, e o desafio, eu diria mesmo a provocação que nós fizemos ao professor José Félix Ribeiro foi dizendo-lhe: e então, o território conta e entra neste exercício perspectivo para a próxima década? E se sim, de que forma? De que forma é que o território nacional, com a sua multidimensionalidade e a sua multirrealidade, entra nesta formulação dos futuros possíveis? Quais são os grandes desafios, os grandes riscos e as oportunidades que os territórios portugueses, na sua diversidade e multiplicidade, como vos dizia, têm pela frente na próxima década? Este é o ponto de partida para a conversa com o professor José Félix Ribeiro. No final da sua intervenção, ele responderá às vossas questões e às nossas questões, de uma forma por interposta intervenção da nossa parte, e por isso desafio-vos a utilizar o chat, aqueles que nos acompanham no Zoom, a colocar as vossas questões. Sr. José Félix Ribeiro, a palavra é sua e mais uma vez muito obrigado pela disponibilidade. Muito obrigado, em primeiro lugar, pela honra de ser o de inaugurar esta série de conversas, porque é muito interessante conversar, nomeadamente sobre o futuro. Porque, como se sabe, o futuro não tem prova empírica. E, desse ponto de vista, é uma categoria mais difícil de tratar, dado que podemos estar completamente enganados. Uma das formas que nós temos de tentar ultrapassar o risco de nos enganar é tentar compreender a complexidade das coisas e tentar perceber, cheio dessa complexidade, algumas questões que parecem ser decisivas para o modo como o sistema que nós estamos a trabalhar, neste caso o sistema é Portugal, em certa medida, como é que pode evoluir. Portanto, nós partimos sempre do presente e tentamos perceber o que está em movimento. Não inventamos coisas da nossa cabeça. Inventamos coisas da nossa cabeça quando fazemos uma relação de assuntos, mas partimos do que está em movimento. E tivemos a preocupação de dividir o movimento em três grandes patamares. Primeiro, o mundo. Pronto, o mundo é uma coisa muito grande, toda a gente sabe, mas há tendências, ou seja, há evoluções que são relativamente antecipáveis, mesmo no horizonte 2030, e que nós devemos ter cuidado em identificá-las, porque são coisas que ficam arrumadas, em certa medida. Depois tentámos passar para um outro nível, que é a União Europeia, porque a União Europeia experimenta todas as pressões que resultam da dinâmica do mundo, e ela própria, 27 Estados, procura encontrar um caminho que lhe dê notoriedade, influência e prosperidade. Mas ela não é ela que fabrica a dinâmica do mundo. Ela é mais alguém que experimenta de uma forma muito forte os ventos que sopram no mundo. E depois o terceiro grande foco do nosso trabalho é Portugal. E em relação a Portugal, começamos por
pôr a seguinte questão: qual é que é a herança que as últimas décadas nos deixam a vários níveis, por forma a percebermos que desafios é que nós, perante o mundo que está a mudar e perante a Europa que está a procurar reagir, que desafios é que se colocam a nós, que nós possamos trabalhar, que possamos desenvolver, etc. O que nós tentamos fazer com estes cenários é dizer há maneiras diferentes de procurar responder ao que está a mudar em profundidade. E essas diferenças têm muito a ver com a nossa disponibilidade para mudar. Em primeiro lugar, para perceber o que está a passar. Em segundo lugar, perceber o peso e a pressão que essa mudança representa. E depois, a capacidade de definir maneiras de atuar que nos permitam sobreviver e ficar muito melhor. Desse ponto de vista, nós procuramos construir, ou chegar à construção de três cenários muito diferentes de Portugal, em 2030. E a minha preocupação nesta apresentação é começar por fazer um enunciado muito breve daquilo que eu próprio penso que são algumas das tendências que marcam, desafiam os territórios, e em particular as cidades, no horizonte 2030. E depois tentar ver como é que esses desafios, como é que foram tratados nos três cenários que nós construímos, porque achei que era a única maneira de tentar responder à pergunta que me foi feita. Então o território conta para alguma coisa no vosso exercício? Pronto, então vamos fazer isso, se não se importam, vamos fazer esse percurso. Eu vou partilhar a tela convosco e vamos começar por ver cinco grandes choques que os territórios, e em particular as cidades, vão experimentar. Vou tentar fazer uma coisa bem feita, que é fazer o screen. Vou aumentar. Acho que assim está bem, não está? Sim, senhor. Muito bem. Muito bem. Então vamos ver. Primeiro, o que vou falar é o futuro dos territórios, cinco choques. E depois a segunda parte é o território nos três cenários do Portugal 2030. Exemplo. Os cinco choques, eu tentei identificar cinco choques. O primeiro chamei demografia e morbilidade. Morbilidade é o padrão das doenças, não é? Trabalhar isto num conjunto e tentar identificar tendências. Tendências são coisas, ou seja, são processos que nós podemos antecipar a sua, em que direção é que correm, em que direção é que vão. Uma segunda coisa é, nas atividades que Portugal pode fazer para o mundo, e com isso ganhar, digamos assim, prosperidade e crescimento, e as infraestruturas que vamos construir para suportar essas atividades, que tipo de dinâmicas dominantes podemos supor, quer dizer, porque nós não sabemos bem como é que vão acontecer, portanto construímos cenários. Cenários estruturam-se em torno de incertezas. A demografia e a mobilidade organizam-se em torno de previsões relativamente seguras, relativamente seguras. Depois temos uma terceira área que tem que ver com o clima e a energia, quer sob a lógica da adaptação, quer da mitigação. E aí é a área onde as escolhas vão ser mais difíceis de fazer, porque têm que ter em conta os custos e, ao mesmo tempo, que efeitos motores é que podem ter sobre a economia no seu conjunto. E, por último, achei que era muito importante chamar à ideia de que o espaço urbano está a ser trabalhado por um outro espaço muito maior, que é o ciberespaço, que é o espaço da internet, digamos assim. Portanto, o que eu ia agora fazer rapidamente é chamar a atenção para o que me parece importante em cada uma dessas cinco coisas, mas rapidamente, que é, quando eu digo rapidamente, não é porque eu tenha pressa, é porque é muito aborrecido, pronto, e vocês também calculam que acham que é aborrecido, pronto.
O choque demográfico envolve o envelhecimento das populações em geral, da população ativa em particular, e a redução do peso demográfico dos jovens, que até 2030 se vão dar, quer em Portugal, quer na generalidade das economias desenvolvidas. Nós fizemos um conjunto de mapas, que vamos ver a seguir, que nos dão a ideia de como é que o território português, vai ser habitado até 2040. Vocês não, peço desculpa que as coisas não são muito claras, mas vamos com certeza entender. Nós temos aqui um primeiro mapa, um segundo mapa e um terceiro mapa. Este primeiro mapa, o que é que diz? Diz qual é que vai ser a variação da população entre os 0 e os 6 anos, e os 14 anos, ou seja, os jovens. E o que é que significa o território português ter estas cores? A cor que está no fundo e que marca a maior parte do território português é esta cor que está aqui. Ou seja, até 2040 vamos ter menos 15% de população em idade jovem, excetuando no número de bolsas relativamente pequenas, uma à volta de Lisboa, outra à volta do Algarve, o Algarve subindo aqui um bocadinho para o Alentejo Litoral, e depois coisas espalhadas pelo território. Por exemplo, eu não sou capaz de explicar de momento porque é que está aqui um azul tão claro neste local. Mas percebem, a primeira noção que nós temos é que a generalidade do território português vai ter menos população jovem do que tem hoje. Menos população jovem, não é crescer pouco, é ter menos. Se passarmos agora para a população em idade ativa, entre os 15 e os 64 anos, vamos ver o seguinte: todo o país vai ter a mesma cor na população em idade ativa que teve nos jovens, ou seja, vamos ter menos população em idade ativa em todo o território, exceto nesta bolsa à volta de Lisboa e à volta do Algarve. E quando passarmos para este mapa, é a população de 65 e mais anos. E o que nós vamos verificar, e que é uma coisa impressionante, é que toda a região litoral do país, onde está concentrada a maior parte da população do país, está neste eixo litoral, aqui vamos ter crescimento de população com 65 e mais anos superiores a 15%. Portanto, esta imagem demográfica é uma imagem que devemos ter sempre na nossa cabeça. Imaginemos que nós estamos a planear infraestruturas de transportes. As infraestruturas de transportes são para transportar pessoas e carga. Ora, obviamente, como a gente percebe. Mas demora um tempo a construir-se. E, portanto, nós hoje vamos tomar decisões sobre infraestruturas pesadas, que só daqui a 10, 15 anos é que vão começar a funcionar em pleno no país. E daqui a 10 a 15 anos estamos em 2030. E, portanto, coisas que estamos hoje a planear, construir, quando chegarem a abrir e a funcionar, é com esta demografia que vão trabalhar. Não sei se estou a ser claro naquilo que estava a tentar explicar, não é? É claro, eu não vou apresentar todos os slides, não vale a pena, isto depois fica convosco. Depois, só tentei seguir a cada uma das tendências, chamar a atenção para os impactos que isto tem, não é? Não vou estar agora aqui a referir, quero passar já para a segunda questão, que é a morbilidade. A morbilidade é uma coisa diferente das previsões demográficas. Nós não temos hoje disponíveis, não quer dizer que não se possam fazer previsões disso. Qual é que é a incidência das doenças que vão marcar o país até 2030? E o que se pode tirar, como, digamos assim, muito genérico, é que
as doenças crónicas em multimorbidade vão aumentar, resultante de estilos de vida que foram construídos ao longo das últimas décadas e que vão deixar uma herança sob a forma de doenças crónicas, muitas vezes em que cada pessoa tem várias dessas doenças ao mesmo tempo. Depois vai haver aumento das doenças oncológicas, das doenças imunológicas e de doenças incapacitantes, em parte associadas ao envelhecimento. Todos nós sabemos o que é o Alzheimer, todos nós sabemos o que é que são esse tipo de doenças. Portanto, nós vamos ter uma sociedade que, além de ser uma sociedade mais velha, é uma sociedade onde o peso de doenças vai ter muita presença forte. E num contexto em que se podem antecipar novas epidemias, não é? Basta pensar em territórios próximos da Europa, que têm muita população a concentrar-se junto de zonas naturais, habitadas por muitos animais, que são, muitas vezes, os transportadores dos vírus dessas epidemias. E, desse ponto de vista, o padrão de morbilidade acrescenta-se à questão do envelhecimento para mostrar até que ponto é que esta sociedade, até 2040, precisa de fortes padrões de solidariedade no seu seio. Porque nós não estamos a viver, por exemplo, o tempo em que eu era jovem. Estamos a viver o tempo em que eu estou na fase final da minha vida. Pronto, é uma coisa muito diferente, não é? E desse ponto de vista, podemos dizer que a sociedade precisa de acautelar as condições para poder ajudar, apoiar as pessoas que vão ter este padrão de mobilidade e que vão ter aquele padrão demográfico. Isto levanta-nos um problema muito complicado. Eu tinha aqui um slide que depois acabei por não pôr, para não estar a fazer, pronto, a encher com muitas coisas, mas que é um slide que é fácil de imaginar, que é como é que Portugal cresceu nos últimos 25 anos. Eu não vou dizer como é que cresceu, porque devia ser, se eu quisesse fazer isso, tinha trazido aqui a figura. De qualquer maneira, o que eu diria é que nós não podemos continuar a ter o ritmo de crescimento que tivemos nos últimos 20 anos. Porque se isso acontecer, nós não vamos gerar economia, não só para as pessoas em idade ativa terem emprego, como para as pessoas mais velhas ou as pessoas com doenças poderem ser ajudadas, apoiadas, não é? E, portanto, há aqui uma coisa fundamental, é que os territórios, e em particular o território do país, as suas cidades, as suas regiões, vão sofrer um choque de produtividade, ou seja, vão ser chamadas a aumentar substancialmente a produtividade das atividades que nelas se realizam. Porque essa é a única forma de a população que estiver em emprego poder ter remunerações mais elevadas. Por exemplo, se o país se especializasse em atividades com baixas produtividades e baixos salários, o crescimento português continuaria a ser anémico. E se for anémico, aquela parte da sociedade que nós estamos a ver envelhecer e que pode ser atingida por um conjunto múltiplo de doenças, doenças que são comuns a todos os países envolvidos, não há nenhuma catástrofe que acontece só cá em Portugal, são coisas que acontecem nas sociedades desenvolvidas, aquele padrão de doenças, não é? Portanto, nós temos um choque de produtividade muito grande a responder. E são as cidades e os territórios que elas podem dinamizar, as cidades e os territórios que elas podem dinamizar, que vão estar no centro deste choque de produtividade. Pelos polos de conhecimento que disponham, pela inovação empresarial que nelas floresça, e para a atração que consigam obter de investimentos e de talentos
vindo do exterior. Portanto, o choque de produtividade é uma coisa que se vai passar no território, e em particular nas cidades e nos territórios que elas podem dinamizar. Passando agora para o choque ambiental e climático, nós podemos chamar já a atenção para três ou quatro coisas que são muito importantes. Primeira coisa, primeiro no que respeita à adaptação. A adaptação é dizer assim, quer a gente queira, quer a gente não queira, há um conjunto de forças que estão em movimento e que vão provocar alterações climáticas, faça a gente o que quiser agora. E vamos ter que nos adaptar a elas. Adaptar significa conviver com coisas a que não estávamos habituados. E eu chamaria a atenção para quatro coisas. Uma primeira questão é a gestão dos recursos hídricos. A gestão dos recursos hídricos que abastecem as cidades, primeiramente as cidades, porque é onde estão mais concentrações de pessoas, especialmente a gestão dos aquíferos subterrâneos, é crucial, porque esses recursos hídricos vão ser mais escassos por causa das alterações climáticas, e a gestão dos aquíferos subterrâneos é fundamental, porque eles são a grande reserva estratégica que o país tem, além daquela outra que vamos obtendo e construindo com barragens, por exemplo. Mas os aquíferos subterrâneos são muito simpáticos, são muito importantes. A segunda coisa fundamental é a gestão urbana da água. A gestão urbana da água tem que ser a primeira coisa em que a economia circular deve ser dominante. É muito falada, muitas vezes, a questão da economia circular, mas a gestão da água e de tudo aquilo que são os seus efluentes, ou seja, aquilo que depois de utilizarmos, ou na agricultura, ou nas residências, ou na indústria, aquilo que deitamos fora, no meio da água, dos efluentes da água. Depois temos que ter uma muito maior presença no interior das cidades, de espaços verdes e de arborização, por forma a melhor gerir o impacto dos aumentos de temperatura. Vão naturalmente acontecer, quer a gente queira ou não queira. E depois temos que ter uma coisa fundamental. Nós temos que mudar a maneira como concebemos a construção de edifício, por forma a facilitar a economia circular. Porque como é que acontece hoje, ao longo do ciclo de vida do edifício, de um prédio? Não é? Ele é construído, depois tem 30, 40 anos, funciona, as pessoas vivem lá, gerações sucessivas passam por lá, e a certa altura há uma decisão de pôr fim ao tempo de vida do edifício. E como é que nós fazemos isso hoje? Fazemos uma demolição. Demolir é destruir, como se tivessem um bombardeamento, ficar com um monte de coisas tudo misturado. E depois, que é muito difícil tratar a economia circular. Portanto, no fundo, nós temos que passar a construir edifícios que se possam desmontar. Desmontar é diferente de demolir. E os edifícios que nós temos hoje não permitem desmontá-los, na generalidade dos casos. Por exemplo, os edifícios que são muito assentes em estruturas metálicas, podemos conceber que possam desmontá-los. Agora, tirando esses, o grosso é tudo para demolir, que tiver que ser demolido, não é? Portanto, temos que fazer uma mudança completa na construção dos edifícios. Tudo isto é adaptação às alterações climáticas. Não é porque os edifícios caiam por causa do calor. É porque as cidades precisam de ter uma maneira de gerir o fim de vida dos edifícios que não sejam arranjar um monte de tralha, entre aspas, que depois tem que ir para a terra. É uma coisa muito primitiva. Mas também temos que, além da adaptação às alterações climáticas, temos que contribuir para a sua mitigação, ou seja, para reduzir as emissões de CO2 e de outros gases com efeito de estufa, o metano, etc, etc. E as cidades são a maior, é nas cidades que existem, ou que existe a maior concentração de emissões de CO2, nomeadamente nas cidades que têm uma atividade industrial pesada próxima de si, porque aí juntam-se as indústrias que são mais emissoras de CO2 com o funcionamento das cidades
que são elas próprias, no seu funcionamento diário, sem indústrias lá nenhumas presentes, muito emissoras de CO2, por causa dos transportes, por causa do consumo energético das residências, por causa do consumo energético dos serviços, etc. Portanto, é preciso procurar novas soluções que façam reduzir a emissão de CO2. Portanto, este programa vai acontecer quando temos aquela demografia que vimos e temos uma responsabilidade de crescer muito mais do que crescemos nas décadas anteriores. A última coisa que eu chamava a atenção é que nós temos um ajudante, que é o facto de muitas coisas que nós hoje fazemos no espaço urbano, andando de um lado para o outro, possam passar a ser feitas no ciberespaço, como já são, não é? Além de que muitas coisas que nós fazemos nós próprios, possam passar a ser feitas como serviço. Todos nós percebemos que o automóvel familiar, como objeto fundamental, é muito irracional, porque o automóvel familiar anda durante o dia, na maior parte dos casos, com uma ou duas pessoas lá dentro, em média, uma pessoa, a fazer as mais diversas, muitos serviços, por conta da família. Né? Nós hoje percebemos que as cidades precisam ter outro tipo de mobilidade que seja muito mais económica no andar de um lado para o outro. E, sobretudo, andar de um lado para o outro de uma forma que gaste menos espaço, que reduza as distâncias que têm que ser percorridas no conjunto. Pronto, isto foi uma espécie de introdução que eu tentei fazer, a dizer, estes desafios vão estar todos eles nas cidades até 2040. Atrás falámos de tendências. Tendências são processos que nós podemos antecipar a sua dinâmica. Por isso dissemos, a demografia é um processo que gera tendências que nós precisamos conhecer. Os cenários não se constroem em torno do que nós adivinhamos, do que nós podemos antecipar. Os cenários constroem-se em torno do que é incerto, em torno de coisas que são incertas para o futuro em relação a Portugal. E nós, no trabalho que fizemos para a Gulbenkian, dissemos que havia três grandes coisas, ou seja, três grandes temas em relação ao qual, pensando até 2030, Portugal pode ter percursos diferentes. Uma primeira coisa é a inserção geoeconómica de Portugal. Pode-se perguntar assim, mas a geografia está cá, a geografia não vamos alterá-la. Portanto, o que é isto de ser incerta à inserção geoeconómica de Portugal? O que é que nós entendemos e incluímos aqui? Primeiro, nós podemos olhar para Portugal e dizer assim, Portugal é um país periférico continental. Pronto. O que é que significa? Somos a última paragem de qualquer comboio que comece no centro da Europa e que se dirija em relação ao sul atlântico. Somos a última estação. Somos uma periferia continental. Mas podemos olhar para nós e dizer, não, nós somos muitas vezes uma periferia continental. Habituámo-nos a ser uma periferia mais pobre que outras e que recebe ajudas periodicamente. Pronto. Mas nós podemos olhar para a nossa geografia e dizer, não, nós podemos ter uma inserção euromarítima, porque nós somos uma nação marítima. Nação marítima não é só uma coisa da história, dos descobrimentos, não. É uma nação que tem um hábito de olhar para o mar, e não é só para o mar, é para o ar também. O transporte aéreo é tão importante hoje como o transporte marítimo foi noutras alturas. Portanto, a nossa inserção beneficia muito com o facto de termos mar e ar para chegar a outros sítios, sem ser só a Europa.
E, por último, podemos ter uma ambição que é sermos atrativos para atores globais que escolham Portugal para localizar atividades, exatamente porque Portugal tem determinadas características que o tornam um sítio bom para um conjunto de atividades. E, portanto, a inserção geoeconómica fala desta questão da posição de Portugal. Depois, nós, além de sermos uma nação marítima, temos uma configuração de arquipélago. Nós somos um pequeno arquipélago. Temos o continente, temos a Madeira, temos os Açores. E esse arquipélago dá-nos possibilidade, sobretudo a partir dos Açores, de explorar o fundo do mar, o fundo do Oceano Atlântico, com todos os recursos que tem. E, a partir dos Açores, eu consigo chegar a órbitas para o espaço exterior interessantes. E, desse ponto de vista, este arquipélago tem a vantagem de me dar acessos a coisas que, se fosse só ou os Açores sem o continente, ou o continente sem os Açores e a Madeira, nunca poderiam fazer. Estão a ver? Depois, a segunda grande incerteza foi uma coisa que abriga, junta três coisas. A valorização do território, a especialização internacional, ou seja, o que é que nós somos capazes de fazer para o exterior, porque nós somos muito, nós temos a ideia, uma ideia muito, não é verdadeira, nós somos uma economia pequena. A maior parte das economias europeias são economias pequenas. Pequenas em termos da demografia, do número de pessoas e muitas vezes do espaço. Não é? Alguns países mais prósperos da Europa são pequenas economias. A Áustria é uma pequena economia, a Holanda é uma pequena economia, a Suécia é uma pequena economia, a Dinamarca é uma pequena economia, a Finlândia é uma pequena economia. Todas as economias que têm que fazer esforço para vender coisas no exterior para poderem ter meios para comprar no exterior aquilo que elas não podem produzir. Pela simples razão de que não têm condições para, com os seus mercados internos, terem dimensão para a maior parte dos das indústrias que hoje têm, digamos, escalas que ultrapassam em larga, em muito, uma população de 10 milhões de pessoas. Não sei se estou a ser claro no que estou a tentar dizer. E desse ponto de vista, as pequenas economias têm que ter uma preocupação muito grande, saber o que é que são capazes de fazer que o mundo queira, fazer coisas para o mundo que o mundo queira. Mas essas coisas vão ser feitas no território, vão ser feitas em cidades e em regiões que têm uma tradição industrial, por exemplo, o norte, o noroeste, nós chamamos o noroeste aqui em informação, o norte, o centro litoral, são áreas do país tem uma especialização industrial forte. Mas se olharmos, para, por exemplo, para a região de Lisboa e Val do Tejo, somos uma região muito mais de serviços e de agricultura. Por estranho que possa parecer, não é no meio da cidade, mas é só dizer, no conjunto. Não é? Ora, o território, a especialização internacional obriga a ter infraestruturas. Sejam elas de transporte, sejam elas de energia, para suportar tudo isso. Então juntámos este conjunto de coisas e passámos a ter, se virem, estas três coisas, território, especialização e infraestruturas, é aquilo que os fundos estruturais nos pagam. É uma parte substancial do que os fundos estruturais que vêm da Europa nos financiam. É este conjunto, não é? E, por último, temos uma grande incerteza, que é o modelo económico e social. O que é um modelo económico e social? É uma coisa que inclui o sistema financeiro. O sistema financeiro, nós temos um sistema financeiro assente na banca comercial. Outros países têm sistemas financeiros assente no mercado de capitais, por exemplo. Isso não é indiferente. Porque a inovação é mais difícil de fazer num sistema assente na banca comercial hoje, com o controle que sobre ela é exercido pelos reguladores, do que há décadas atrás. Por outro lado, temos sistemas de proteção social, temos a segurança social, temos a saúde,
como eu disse logo no princípio, vão ser fundamentais, dada a demografia que nós temos e o possível padrão de mobilidade de que falamos. Depois temos sistemas de ensino e informação. E por último, sintetizando tudo isto, nós vamos encontrar uma situação muito interessante, é que se os jovens não tiverem emprego em atividades com alta produtividade, o país não vai ter capacidade para tratar de forma respeitosa as pessoas de idade. Pela simples razão de que se o país não crescer, não temos modo de financiar sistemas que necessitam de financiamento para além daquilo que foi feito neles, na maior parte dos casos. E, portanto, consideramos que estas três coisas eram três grandes áreas onde é incerto o que pode acontecer. E é incerto porque nós não sabemos como é que nós vamos decidir a propósito destas coisas. Porque aqui somos nós que decidimos, tendo em conta, naturalmente, o que outros querem, o que outros desejam, o exterior, outros países, etc. E então nós tentámos dizer assim, bom, então, não, vocês agora não... Temos 10 minutos mais, sim, para termos algum tempo para perguntar. Não, mas eu achava que era interessante vocês perceberem o seguinte, o que é que nós dissemos assim? A inserção geoeconómica pode revestir uma de duas formas até 2030. Ou continuamos focalizados na União Europeia, ou caminhamos para uma rede de relacionamento euroglobal. E se continuarmos focalizados na União Europeia, temos que perceber bem se é a União Europeia que existia quando aderimos à CEE, ou se é a União Europeia que está a mudar de natureza, que é muito mais exigente e ambiciosa. Depois, quando se trata da especialização internacional, da valorização do território, das infraestruturas, nós pusemos três hipóteses. Ou o nosso objetivo é repor o nível a que estávamos antes da pandemia e, basicamente, até 2030, fazer os investimentos grandes que não conseguimos fazer até agora e que já tínhamos decidido. Ou então vamos fazer uma coisa diferente, vamos começar a diversificar a nossa oferta exterior, vamos passar a fazer coisas a que não estávamos habituados a fazer, mas que o mundo quer que se façam. E, portanto, deixamos uma certa especialização internacional que continuará a existir, mas que já não será a única, porque nos diversificamos. E temos uma terceira hipótese, que é transformarmos, pormos mais ligados ao que vai crescer mais na economia mundial. Depois, quando passámos para o modelo económico e social, optámos por três hipóteses. Ou continuidade, não se mexe em nada, pouco se mexe, porque é tudo muito complicado de passar. Ou se faz uma reforma incremental em alguns aspectos do modelo, ou se faz uma reforma muito avançada. E então nós temos aqui a matéria-prima para construir três cenários, estão a ver. O primeiro cenário chamamos de prolongamento. Porquê? Porque do ponto de vista do modelo económico e social é continuidade. Do ponto de vista da inserção geoeconómica é focalização na União Europeia, habituados a receber fundos estruturais. E em termos de especialização, valorização do território e infraestruturas, continuidade. Isto dá um cenário que nós chamamos prolongamento. Ou pelo menos que descrevemos como prolongamento. Depois do cenário 2, vejam uma coisa. No cenário 2, eu também tenho focalização na União Europeia, mas descobri que a União Europeia passou a ter uma política industrial, que não tinha. E passou a ter uma política energética, que não tinha, ou que tinha, mas que não tinha a força que tem hoje. Uma política ambiental muito mais exigente do que alguma vez teve. E, portanto, nós tentamos, neste ponto, tentar aproveitar esta mudança ambiciosa da União Europeia para tirar proveito para nós também.
e, portanto, temos diversificação incremental, mas mantemos focalizados na União Europeia. E, mas fazemos também reformas cá dentro, algumas reformas. E isso dá-nos um cenário 2, a que nós chamamos ajustamento. Ajustamo-nos à União Europeia que está a mudar e procuramos tirar partido disso para o nosso crescimento e para o nosso bem-estar. A terceira hipótese, o cenário 3, é eu tenho uma ambição de transformar a presença de Portugal no mundo, em termos económicos, de criar uma rede em que eu tenho relações com a Europa e relações com os Estados Unidos, com o Japão, com a Índia, com a CPLP de uma forma muito diferente, etc. E faço uma reforma avançada do sistema financeiro, do sistema de proteção social, do sistema de ensino. E então chamamos a este cenário reposicionamento. Estão a ver? Portanto, os três cenários que nós construímos têm um nome diferente, mas a lógica que preside a cada um deles é: este é um cenário de prolongamento, este é um cenário de ajustamento, este é um cenário de reposicionamento. Percebemos perfeitamente que na horizontal, em todos estes três níveis, o que se passa aqui é muito mais exigente do que se passa aqui ou aqui. Portanto, ao longo destes três níveis, os cenários definem-se pela maior exigência da transformação que nós queiramos fazer. Não sei se estão a ver o que eu estou a tentar dizer. Pronto. E agora, como já não vou ter tempo para mais nada, isto está aqui. O que é que eu tentei fazer a seguir para vocês verem, assim, território. Vamos só ver o território, está bem? Território. Como é que é o território no cenário 1, prolongamento? É internacionalização da economia, assente nos arcos metropolitanos do Norte e de Lisboa, com papel dinamizador de cidades de média dimensão. Portanto, é uma economia assente. O arco metropolitano do Norte é um arco que vai desde, digamos, portanto, Braga para cima, portanto, Viana do Castelo, vai no fundo, Viana do Castelo, até abaixo do Porto, até à zona da área metropolitana do Porto, que é para baixo, não é? Lisboa, pronto, é um arco que começa em Leiria e acaba em Sines, começa em Lisboa e acaba em Évora, não é? E, portanto, são dois arcos poderosos, onde há muita universidade, onde há muitos politécnicos, onde há muita indústria, muitos serviços exportadores, estão aqui os arcos principais da nossa presença na economia europeia e mundial. Mas, fora deles, há muito território. E aqui nós dizemos, neste cenário de continuidade, o papel fundamental é as cidades de média dimensão que estão para dentro, quem vai para dentro do país a partir desse cenário. O segundo cenário de ajustamento é: vamos equilibrar mais os arcos metropolitanos, por forma a que o arco metropolitano do Norte e o arco metropolitano de Lisboa sejam equiparáveis nas suas relações marítimas e aéreas, nas suas capacidades de indústrias e de serviços. Portanto, os dois arcos ficam mais equilibrados em potencialidades. E as cidades de média dimensão recebem um tratamento específico porque são elas que, na prática, podem dinamizar o território que as rodeia, que muitas vezes é um território que já tem pouca gente, mas tem muito património histórico e artístico, tem paisagens muito bonitas, muito pouco aproveitadas em muitos casos, tem amenidades que tornam muito agradável existir e viver lá, e desse ponto de vista é uma parte do país onde não só estrangeiros, como muitas pessoas que hoje vivem nos grandes arcos do Norte e do Sul, podem passar a viver em certos períodos da sua vida. Apaga-se neste cenário aquela ideia do interior, não é? O cenário 3 é um cenário que atrai muito mais gente que vem do estrangeiro.
atrai pessoas que se vêm, por exemplo, passar ou viver os últimos anos da sua vida, vão residir em Portugal, são séniores, vêm viver para Portugal. Pessoas que vêm trabalhar para Portugal, trabalhando basicamente através do ciberespaço para o mundo inteiro. E pessoas que vêm também estudar para Portugal. E desse ponto de vista, a preocupação maior é Portugal ser um atrator de talentos, de investimento e de que venham para cá fazer coisas para o mundo. E nós vamos fazer duas coisas importantes para o mundo como Portugal. Uma é explorar o Oceano Profundo a partir da ligação arquipelágica que temos, em que a parte mais avançada do arquipélago é os Açores, e onde nós, com apoios internacionais, com alianças internacionais, vamos apostar em explorar os recursos do fundo do mar. E, ao mesmo tempo, vamos apostar numa coisa que já está a ser feita, que é transformar. Portugal criou uma agência espacial para passar a ter lançamentos de satélites pequenos, a partir dos Açores, com lançadores concebidos e fabricados em Portugal. Portanto, nós vamos trabalhar o espaço e o oceano profundo com parcerias internacionais, valorizando o nosso território. O que eu tentei é dizer-vos como é que cada cenário trata o território, porque depois também fiz, isso fica tudo para vocês, como é óbvio, fiz também para a especialização internacional, fiz para a agricultura, porque a agricultura, se tiver dois minutos para falar agricultura, depois eu calmo. Porque a agricultura é muito importante, porque a agricultura tradicionalmente ocupava uma grande parte do nosso território. A transformação que envolveu a adesão à União Europeia modificou, acabou de modificar o que já começava a perceber-se com a emigração dos anos 60, que uma parte do território agrícola do país ia ser abandonado por pessoas em idade ativa, que iam emigrar, e ficariam algumas outras pessoas ainda cá a trabalhar, não é? No cenário 1, como é que nós olhamos para o cenário 1 é prolongamento. Como é que olhamos para a agricultura? Olhamos para a agricultura e dizemos assim, é extraordinário o que aconteceu com a agricultura portuguesa nas últimas décadas, porque ao contrário de uma parte do resto da economia, a agricultura é um caso de sucesso. Quando eu digo sucesso, é aumento de produção para exportação, variedade de coisas que exportam, qualidade do que se exporta e... Desculpa. E desse ponto de vista é encarada como um elemento da especialização internacional do país, sendo que outras funções que ela tem no território, neste cenário, não são muito tidas em conta. Ou seja, o papel decisivo que a agricultura pode ter na valorização do território e no combate à desertificação e ao abandono de grandes extensões não é considerado prioritário neste cenário. No cenário 2, que se chama de ajustamento, a agricultura continua a ser vista sobretudo como um elemento de especialização internacional, mas vai haver um investimento muito grande na tentativa de repor capacidade de irrigação que se perdeu e de realizar um outro grande projeto no Tejo de irrigação, sabendo que do ponto de vista climático, esta estratégia é uma estratégia que obriga a ter um cuidado enorme com um facto muito concreto, que é o Oeste e o Ribatejo, que são áreas fundamentais atuais de irrigação, abastecem-se em grande parte nos aquíferos subterrâneos. Não se abastecem de água no Tejo, abastecem-se de água nos furos dos aquíferos subterrâneos. Os aquíferos subterrâneos nesta região do país são os mais importantes e são uma riqueza fundamental como recurso estratégico, não é? E, portanto, naturalmente,
uma das coisas que este projeto de tese permitiria fazer era transpor o abastecimento do Ribatejo e do Ribatejo de uma parte dos aquíferos subterrâneos para a água superficial do Tejo. Pronto. No terceiro cenário, pega-se nas quatro agriculturas. O professor Francisco Leville encontrou esta fórmula, que eu acho que é muito interessante, quer dizer, há uma agricultura de agronegócio, que é aquilo mais extraordinário que aconteceu, que é virem americanos plantar amendoeiras no Alqueva, depois de terem tido uma grande crise, de uma epidemia na Califórnia. Eu peço desculpa se não estou a dizer corretamente, se não são amendoeiras, pronto, são digamos, frutos secos. Né? Depois temos uma grande agricultura de base fundiária, que está hoje muito, muito centrada também no Alentejo, e onde nós encontramos, por exemplo, o aumento enorme da produção de azeite, o enorme aumento de produção de vinho de qualidade. Não é? Depois temos uma pequena e média agricultura familiar, que é quem dinamiza, por exemplo, todo o Oeste e todo o Noroeste, todo o Norte, que é, digamos, uma pequena e média agricultura familiar, que produz coisas para o mercado. E depois temos uma pequena agricultura familiar, produtora de bens para consumo da família e das suas redes de proximidade. Da conjugação destas quatro agriculturas, nós temos um mosaico de oferta variada de especialidades no mercado interno e externo, uma melhoria dos rendimentos dos agricultores inovadores, seja qualquer o território em que se encontram, e uma inversão da tendência de desertificação humana, abandono de terras e multiplicação de incêndios. Pronto, e agora já não digo mais nada em relação ao que tinha para dizer, só tentei mostrar-vos como é que cada um dos cenários trata de maneira diferente do território. Foi o que me lembrou dizer. Muito obrigado. Nós temos agora duas questões. A professora Lívia Madureira. Não vamos fechar então a sessão? Não fazíamos umas pequenas questões. Vocês? Temos 5 minutos. Pronto. Uma questão que eu tenho é uma questão relativamente genérica, não é? Que tem muito a ver com esta necessidade que a sociedade em geral, e não específico da sociedade portuguesa, sente de transformação do modelo económico global. E que provavelmente tem muito a ver com o facto de nós termos assumido, nós, humanidade, não é? Temos assumido em 87, não é? Este paradigma de desenvolvimento de sustentabilidade mais assente de uma sustentabilidade mais fraca, onde nós admitimos sempre que conseguiríamos, através da tecnologia e da inovação, superar os desafios da escassez e dos limites que a natureza nos impõe. E nós hoje estamos confrontados novamente com esse desafio. E a minha pergunta é, no fundo, esta nossa dificuldade em antecipar o futuro tem a ver com uma certa negação ou tem a ver com uma certa crença de que somos sempre capazes? Ou se na verdade não somos capazes, ainda não percebemos que somos capazes e de facto precisamos de um paradigma de sustentabilidade forte, ou seja, de uma transformação total do modelo económico global? Muito bem. Posso tentar responder agora? Sim, sim. Ah, era só para saber como é que estavam a juntar questões. O que me parece, ou seja, eu acho que nós em relação à sustentabilidade temos que ter uma noção. As tecnologias não estão a ser ultrapassadas. O que está a ser ultrapassado são tecnologias que em décadas anteriores nós supunhamos que eram suficientes para resolver o problema. Olhamos só para uma coisa muito diferente. Todos nós achamos que o nuclear é uma coisa horrível. Pronto. Mas, pior ainda que a fissão nuclear, os reatores nucleares, não é pior, é muito melhor. Nós temos a fusão nuclear. A fusão nuclear permitiria, se uma vez dominada, ter eletricidade muito barata, não ter os problemas radioativos que tem a fissão. A fissão tem várias vantagens. Pronto. Nós estamos habituados a ver grandes projetos de governos para fazer
avançar a fusão nuclear. Por exemplo, nós temos o ITER, que é um projeto europeu gigantesco, não é? Os americanos têm outras coisas do género, os chineses também, etc. Mas é engraçado ver que foi criada uma associação das indústrias da fusão nuclear, que reúne 24 empresas que se financiam no mercado de capitais, que se financiam junto do capital de risco, e que no conjunto essas 24 empresas são 13 dos Estados Unidos, 5 do Reino Unido, 1 do Canadá, 1 da Austrália, 1 da Alemanha e 1 da França. E depois são 1 da Índia e 1 da China. Estão a explorar no seu conjunto 16 percursos diferentes para a fusão nuclear. O que é uma coisa extraordinária, não é? Com financiamento privado, embora com envolvimento dos Estados que colaboram nesse projeto, quer com os seus laboratórios nacionais, quer também com financiamentos públicos. Mas vejam uma coisa, eu juntei 24 empresas de muitos países que estão a explorar 16 caminhos diferentes não são radicalmente diferentes, mas são diferentes o suficiente para apertarem a malha da pesquisa sobre a fusão nuclear. Isto é tudo feito sem que ninguém saiba coisa nenhuma. E desse ponto de vista, eu digo como é que é dizer, nós temos, sobretudo as pessoas que têm a ligação com a ciência e com a tecnologia, têm a obrigação de mostrar que a ciência e a tecnologia têm modo de responder parcialmente às questões. Porque senão vamos transformar a luta pela sustentabilidade numa luta pelos modos de vida. E não tarda muito que haja polícia no costume. Não sei se estou a ver o que estou a tentar dizer. Porque isto não é uma cruzada, não é uma coisa, como é que é dizer, é uma construção humana que está ao nosso alcance e que nós vamos fazer com as armas que sempre soubemos fazer, que é com o nosso conhecimento, com a nossa capacidade de colaborar, como por exemplo colaboramos para obter as vacinas do Covid tão rapidamente, não é? Nós temos um discurso sobre a espécie humana que é um discurso horrível, sobre nós próprios, e não vemos que somos uma espécie muito interessante. Pá. E se confiarmos que somos uma espécie muito interessante e dermos prazo a isso, estes assuntos resolvem-se relativamente bem, na minha opinião. Peço desculpa de não estar a dizer o que deveria. Eu tenho uma pergunta para terminarmos, que de alguma forma reúne aqui algumas das sensibilidades que fomos recebendo e tem a ver com o modelo territorial subjacente a este exercício. Há aqui a impressão que nós temos dois grandes sistemas ou subsistemas, o subsistema de Lisboa, que vem até a Leiria, e depois temos aqui no Noroeste um outro subsistema com referência às cidades médias. E a minha primeira provocação vai por aí, mas nós temos mesmo cidades médias, com exceção de Braga, eventualmente Leiria, o país tem uma rede ou tem as cidades médias que precisava para poder equilibrar ou reequilibrar o território? E a segunda provocação tem muito mais a ver com o resto do território. Os tais dois terços que ficam fora destes dois subsistemas e que, relativamente à sua vocação, para além da sua vocação, um bocadinho até com a poética estratégica que foi inaugurada com o PRR, com, enfim, um território muito, muito vocacionado para as questões da proteção da biodiversidade, é possível que estes territórios, se não tiverem uma função produtiva, possam subsistir, sobreviver ao que vem nos próximos anos? São estas duas provocações que eu lhe deixava sobre este modelo territorial das cidades médias e do resto do país, se pode ou não sobreviver sem funções produtivas. Agradeço muito as questões que colocaram. Vamos ver, nós aqui na Gulbenkia, antes de nos lançarmos neste projeto, durante quatro anos fizemos três volumes sobre três regiões do país, não é? Do ponto de vista do que é que se faz, indústria, serviço, etc., do que é que se investiga nas universidades e nos laboratórios de investigação,
para tentarmos dar uma imagem do Portugal que nós, na maior parte dos casos, desconhecemos. Fizemos um livro para o Noroeste, foi o primeiro, chamámos Noroeste Global. Depois, em segundo lugar, fizemos um para o Arco Metropolitano de Lisboa, chamado Uma Metrópole para o Atlântico. E depois fizemos uma sobre o centro, porque o centro do país é o único que vai do litoral até à fronteira de Espanha. O centro do país é uma peça fundamental para manter unido o conjunto que é o Portugal. As duas outras partes do Portugal são mais viradas para o mar, não é? E desse ponto de vista fizemos o seu volume, que nós chamámos centro, chamámos Portugal no centro, para dar noção clara da importância desta região, que abrange uma parte, que fica fora atrás do monte, fica de fora o Alentejo do Sul, portanto o Baixo Alentejo, e um pouco do Alto Alentejo também, mas na prática o que nós tentamos aqui dizer é que houve uma estratégia para tentar lidar com o interior, esta zona, que foi os parques industriais e a atração de multinacionais e de empresas industriais para aproveitar o pouco que havia de jovens ou pessoas de meia idade com experiência, com hábito industrial. Esse projeto ocupou duas décadas, seguramente, não é? A maior parte das cidades construíram parques industriais, mas podemos dizer que esse período ou essa opção não, neste momento já não constitui, digamos assim, uma alavanca. Depois começou a aparecer uma forma mais ténue, que é eu desloco para essas zonas, sobretudo para zonas que têm politécnicos ou têm universidades, centros de serviços que trabalham para o exterior e que existem lá. O caso, por exemplo, do Fundão é um exemplo, o caso do Tomar é outro exemplo, o caso lá de cima, não sei se é Viseu, peço desculpa se não estou a ver bem claramente, mas, ou seja, aquilo que nós chamamos do interior pode estar a exportar coisas altamente complicadas para o exterior, serviços. E podem ser portugueses ou estrangeiros, isso aí não somos esquisitos, não é? E depois há uma coisa que eu acho que é muito importante, é que nós temos um património histórico. Nós desprezamos a nossa história, de uma maneira geral, não ligamos absolutamente nenhuma. E o património histórico do país é aquilo que nos, que soubéssemos valorizar, tinha mercado, com certeza, no mundo inteiro, para que as pessoas viessem a ver coisas. Mas nós, como não sabemos nada da nossa história, nem sabemos dos sítios onde a nossa história aflorou, temos dificuldade em considerar que essas regiões são regiões atrativas para europeus que já não estão numa idade de irem todos para a praia, mas que são gente culta, e que, se combinarmos saúde com história, com narrativas, com qualidade de vida, não há razão nenhuma para que eles não venham para cá, ou comprem cá casas, ou venham para cá por longos períodos de vida, não é? De tempo. Nós temos que ser um país acolhedor de outros, a partir do que é mais rico da nossa história, da nossa paisagem, das nossas coisas. E isso não está escrito em lado nenhum, está a ver? Isto que estou contando agora, está a ver, não está escrito, ou seja, se vocês forem ver, nós temos três volumes, estão aqui, vocês estão a ver os três volumes, já caiu uma parte das coisas, mas não tem volume. Dá um dos volumes, que é o terceiro, tem os estudos que foram feitos antes do cenário, e tem lá vários estudos que foram feitos sobre o território, tem coisas muito interessantes do levantamento de oportunidades. É claro que nós, depois, quando construímos os cenários, inspirámos-nos em coisas que foram estudadas, não é? Mas, em relação às cidades médias, eu acho que Braga é evidentemente um caso formidável, não é? Braga é um caso formidável. Braga e Guimarães é um caso formidável, não é? Mas, por exemplo, se eu chegar a Bragança, peço desculpa de estar a falar de Bragança e não estar a falar de Vila Real, mas
É de propósito, porque não podia parecer que estava a fazer uma espécie de cumprimento. Mas não era. Bragança tem coisas muito interessantes. Tem muita gente. Tem muita gente, por exemplo, dos Palopes que vêm estudar para cá e que vêm estudar para lá. Eu lembro-me, a certa altura, ter descoberto que estava previsto a transformação dos silos de trigo que existiam em Bragança numa coisa que se chamaria o Museu da Língua Portuguesa, não é? Descobrir que se pode fazer o Museu da Língua Portuguesa a partir de silos que eram de trigo, isto é que é o Portugal que nós podemos fazer. Peço desculpa. Muito obrigado. Infelizmente não temos tempo para mais, Muito já obrigado, eu. Muito obrigado. passamos. Foi um gosto e um privilégio tê-lo connosco nesta primeira edição das Muito nossas obrigado conversas pelo sobre os convite. territórios. Desafio todos aqueles que nos acompanharam pelas várias plataformas a consultarem e a lerem o estudo da Gulbenkian, e a voltarem, a marcarmos encontro para daqui a um mês, para falarmos das questões ligadas às alterações climáticas e ao impacto nos territórios. Até lá, passem bem, tenham uma Muito boa tarde. obrigado, muito boa sorte. Tudo corra muito bem. Muito obrigado. Muito obrigada.